nome é Geraldo Moreira, sou da etnia Guarani, sou de Santa Catarina e a gente veio para esse encontro, esse evento, para mostrar um pouquinho do nosso costume, tradições e para as pessoas que participem aqui nesse evento, que possa levar um pouquinho do conhecimento de toda a cultura que está presente nesse momento.